Olá, o tratamento e o diagnóstico do câncer evoluíram muito nos últimos anos. São novos medicamentos ou até combinações de medicamentos já existentes, tecnologias que agregam ao conhecimento das equipes e tudo isso desenvolvido a partir de muita pesquisa. Pesquisa essa que começa na bancada e vai até a ponta, mas que muitas vezes não é percebido até mesmo por quem enfrenta a doença, né? No caso, o câncer. Para quem está dentro dos mais conceituados centros de pesquisa mundo afora, o cenário é cada dia mais dinâmico e hoje o que se tem observado é a chamada convergência. O que seria isso, né? Isso significa que estudiosos de várias áreas do conhecimento estão se juntando para potencializar a busca por informações que possam beneficiar esse paciente. Bom, um debate sobre esses avanços e a intersecção da engenharia, da física, da química, da computação com as ciências da vida será feito aqui em São Paulo nos próximos dias 16, 17, 15, 16, 17 e 18 de maio, desculpa. Next Frontiers to Cure Cancer. É um congresso anual do AC Camargo Cancer Center. Mas a gente antecipa um pouquinho desse debate aqui na TV Estadão com especialistas do AC Camargo Cancer Center. Bom, a doutora Solange Sanches, que é oncologista clínica e também vice-líder do Centro de Referência de Tumores da Mama. Aqui à nossa esquerda, o doutor Samuel Aguiar, que é cirurgião oncológico e também head do Departamento de Tumores Colorretais. E com a gente também o doutor Emanuel Dias Neto, que é head do grupo de pesquisa em genômica médica. Você que está participando, assistindo esse debate, tiver alguma dúvida, se quiser mandar alguma mensagem na caixa de comentários, você pode participar desse bate-papo com a gente. Bom, sejam bem-vindos, obrigada por aceitarem nosso Obrigado. convite para participar. Primeiro, eu queria saber um pouquinho de vocês, o que que é convergência e como isso atua em cada área de conhecimento e de atendimento de vocês dentro do AC Camargo. Nós entendemos convergência como a interação das diferentes áreas do conhecimento humano para resolver problemas para a saúde, da humanidade. Então, hoje em dia, nós entendemos que não é só o médico ou o enfermeiro, não é só o profissional formado em saúde que cuida desse paciente. Hoje nós precisamos da informática, nós precisamos da engenharia, da física, da química, da biologia, trabalhando em conjunto para um bem comum. Isso é o conceito mais atual, talvez, de convergência. São as diferentes áreas do conhecimento para trazer benefícios para um determinado problema vinculado à saúde. Vocês têm na sua área, doutora, tem exemplos disso? Você consegue ver no dia a dia, na hora de atender suas pacientes, como essa convergência tem te ajudado a fazer um diagnóstico mais efetivo, um tratamento mais personalizado para essas pacientes? Sim, sem dúvida. São múltiplos os exemplos deles. O mais importante, eu acho que o exemplo mais palpável e que já está em plena aplicação na prática clínica é a questão da imunoterapia. Né? O fato da gente utilizar o sistema imune para tratar o tumor sempre foi uma ideia muito atrativa, mas que não foi uma realidade até há poucos anos. E o que fez essa transformação? Foi justamente esse grande número de profissionais que conseguiram entender melhor esse sistema complexo que é o sistema imune e conseguiram desenvolver medicamentos e técnicas para que essa célula começasse a ser reconhecida, essa célula tumoral começasse a ser reconhecida pelas células do sistema imune. E isso trazendo um turning point mesmo, uma mudança completa em termos de sobrevida para esses pacientes, de controle de doença em tempos que seriam inimaginados há algum tempo atrás. Então é muito presente, existem coisas que ainda estão em desenvolvimento, né? Outras técnicas, por exemplo, como as CAR T cells, em que você pega uma célula específica daquele indivíduo, do sistema imune, no caso uma célula T, faz uma transformação e injeta novamente nesse indivíduo com a capacidade dela reconhecer uma alteração específica daquele câncer que ela tem. No caso, isso é mais utilizado para leucemia, trazendo resultados, espantosos. Então, isso é uma realidade em alguns aspectos e existe também os potenciais usos que estão se desenvolvendo. Doutor Emanuel, o senhor é head do grupo de pesquisa de genômica médica do AC Camargo. Como é que essa convergência atua na pesquisa? Você que trabalha diretamente com pesquisa. Então, acho que
talvez a gente possa até pensar no outro conceito de convergência. Acho que talvez hoje a gente viva um momento de convergência das convergências. A gente vem trabalhando com convergência enquanto cientistas, enquanto médicos, pesquisadores, engenheiros, cada um na sua área, e isso vai cada vez convergindo mais. Eu crio um grupo de conhecimento, esses grupos de conhecimento vão depois se fundindo para um grande benefício geral. Então, talvez um exemplo muito interessante seja o que a gente estava discutindo anteriormente, da capacidade hoje de ler um genoma. Então, o que acontece? Nós somos compostos por trilhões de células que são microscópicas. Dentro do núcleo dessas células, eu tenho um genoma de 3 bilhões de bases. Se você imprime no formato de uma bíblia, dá um prédio de cerca de 20 andares. Para eu chegar a conseguir decifrar o genoma, já foi um esforço tremendo de convergências, envolvendo diversos grupos da área de física, diversos grupos da área de informática, da área de química, para ser capaz de ler um genoma. Essa convergência que foi feita para sequenciar um genoma, hoje é utilizado, como a doutora Solange falou, para a gente identificar um paciente que vai se beneficiar de uma terapia ou outra, para eu monitorar uma cirurgia que o Samuel fez e ver se o tumor está recorrendo ou não, e para também dar um tratamento mais efetivo. Então a gente já está vendo essas convergências novamente se convergirem. Câncer é uma doença extremamente complexa. Todas as situações complexas nós precisamos de convergência para conseguir resolver. Não vai ser com uma única abordagem, de uma única disciplina, de um pesquisador ou de um profissional que tem um único background. A gente precisa de um esforço conjunto da comunidade para conseguir avançar nesse ponto. A gente falou aqui de várias áreas do conhecimento, mas eu queria que a gente pontuasse a computação, né? Os dados. Como é que isso está ajudando a medicina a avançar e também a promover novos tratamentos para diversos tipos de câncer? E quando eu falo de computação, eu falo de inteligência artificial, eu falo de big data. Como é que a gente pode pegar todos esses dados, né, e a medicina fazer uso deles de uma forma mais efetiva? Isso, como a gente está conversando, né, são doenças muito complexas. Então talvez, e ela pode ser abordada por vários ângulos diferentes. Então por que uma pessoa vai desenvolver um tumor e a outra não? Por que que tumores que patologicamente são idênticos vão ter comportamentos completamente diferentes diante de um tratamento específico ou de uma abordagem cirúrgica? Então nós precisamos de ler esse genoma, nós precisamos de dados antecedentes da pessoa, que tipo de medicamento ela tomava, que tipo de ambiente ela vivia, qual contato com poluente ou com agrotóxicos que ela tinha, que isso pode estar se acumulando e alterando molecularmente essa célula, esse DNA, esse genoma, para levar um desfecho distinto. Então, o acúmulo de dados das diferentes disciplinas é o que a gente está olhando hoje no contexto de Big Data, no contexto de inteligência artificial. Então, nós temos projetos hoje dentro da Secamargo, a gente tem vários projetos, inclusive, em colaboração com o ITA, com o grupo de bioengenharia do ITA, onde nós precisamos de ajuda. Nós temos uma quantidade tremenda de dados e não adianta eu colocar isso numa planilha de Excel, porque eu vou ter centenas de milhares de colunas com algumas centenas ou milhares de linhas representando pacientes diferentes, eu tenho que buscar padrões. Padrões que representam uma doença mais agressiva, padrões que representam uma doença que eu não preciso sequer fazer a cirurgia, que só com tratamento ela vai conseguir regredir. Padrões de uma doença mais agressiva, que a gente tem que combinar talvez várias abordagens terapêuticas distintas para conseguir controlar. Quando as pessoas recebem um diagnóstico de câncer, dependendo do órgão afetado, dependendo do diagnóstico, os pacientes, claro, ficam muito preocupados com a cirurgia e também com o tratamento, né, a quimioterapia, ou a radioterapia, a imunoterapia. Eu queria que vocês pontuassem como essa convergência está ajudando esses pacientes a terem cirurgias menos invasivas e tratamentos mais personalizados, né, mais personalizados é a palavra, né, eu ia usar uma palavra em inglês, mas melhor não, né. Mais efetivos para aquele tipo de paciente, para aquela doença que ele teve, que foi diagnosticada. Eu queria que vocês dessem exemplos práticos de coisas que vocês já conseguiram fazer dentro do AC Camargo, usando essa sinergia e essa convergência dos conhecimentos. A oncologia personalizada, ela tem como definição que você faça o melhor tratamento para esse paciente no tempo adequado, que tenha o melhor resultado com o mínimo de toxicidade e dentro de um custo otimizado. Então a gente vê que tem um círculo de coisas aí em que fica muito claro que não é só o profissional de saúde que vai conseguir definir isso. Em termos práticos, eu acho que o mais importante que a gente tem em termos de diagnóstico e de definição de tratamento é realmente o conhecimento dessas alterações genéticas e moleculares,
que deram um impulso muito grande para que a gente possa tratar esse paciente de uma forma diferente. Um paciente que tem uma mutação específica, muitas vezes recebe um tratamento diferente, uma extensão, às vezes até cirúrgica, diferente do que um que não tem essa mutação, ou mesmo uma medicação diferente do que outro. Também esse grande volume de informações e que a gente tem de evolução de paciente, ele consegue fazer, inclusive, uma monitorização desse paciente. Uma monitorização durante o tratamento, onde você consegue estabelecer padrões em que pequenas alterações podem fazer com que esse indivíduo deteriore clinicamente, rapidamente. Então, isso pode ser feito por aplicativos que o indivíduo coloca os seus sintomas, ele é monitorizado em alguns sinais vitais e, dependendo da alteração que é encontrada, ele é contactado para, por exemplo, modificar uma medicação ou para vir ao pronto-socorro mais precocemente, tratar mais precocemente uma complicação, diminuir o número de internações, ter uma melhor sobrevida. Isso já é mostrado que quando se usa esse controle, essa monitorização remota, isso acontece, e diminuindo o custo de saúde. Então, isso fecha todo o ciclo. Outra possibilidade, que é uma realidade já, são as biópsias líquidas, em que você monitora a evolução do tratamento do paciente através de coletas de sangue. Você consegue identificar alterações de DNA ou DNA livre ou célula tumoral circulante com alterações específicas que você sabe que existem no tumor, e você consegue monitorar, saber se esse tratamento está indo bem ou não, se esse tumor está se modificando do ponto de vista genético, então precisa de uma outra abordagem. Sem biopsiar novamente os pacientes? Sem biopsiar novamente os pacientes, através de uma coleta de sangue, que é a chamada biópsia líquida. Uhum. Isso é uma realidade, por exemplo, para os pacientes com tumor de pulmão, e a gente já tem várias outras evidências do potencial uso em tumores gástricos, em tumores de mama, em vários outros tipos de tumor. Então, a gente está realmente nessa fronteira do conhecimento, avançando nesse sentido do conhecimento. Doutor Samuel, como cirurgião, eu queria que o senhor pontuasse como era uma cirurgia, não sei quanto tempo faz que o senhor opera, mas no começo da tua carreira, né? E como é uma cirurgia feita hoje e por que que avançou e por que que ficou menos invasivo? Não vou responder há quanto tempo. Quando eu comecei. Mas, alguns anos atrás, nós tínhamos bisturi, fios de sutura, pinças, tesouras. Era assim que nós operávamos, como artesãos mesmo. Isso não faz tanto tempo assim. Hoje, nós temos uma diversidade enorme de instrumentação cirúrgica, incluindo plataformas robóticas, plataformas minimamente invasivas. Isso começou em pesquisas aeroespaciais dos anos 70 e 80, é quase que os Jetsons mesmo, né? Uhum. O que começava, coisa que se imaginava utilizar em viagens interplanetárias, e começou mesmo idealizando dessa maneira, hoje nós utilizamos habitualmente na nossa prática habitual. Então, eu não preciso mais fazer uma incisão enorme para chegar numa região que tinha um acesso difícil por uma cirurgia convencional. Eu entro com uma instrumentação robótica, com braços robóticos, comandados por um homem, por um ser humano, por um cirurgião, e eu tenho acesso a regiões do corpo humano que antigamente a gente tinha muita dificuldade para acesso ou eram até inacessíveis. Hoje eu consigo remover um tumor do intestino, um tumor do reto, por via completamente endoanal, por dentro do ânus. Eu consigo hoje fazer esse tipo de cirurgia. É claro que a gente não vai utilizar a mesma ferramenta para todas as situações. Aí é que entram os novos desafios, inclusive de treinamento e aprendizado. O que antes eu fazia de uma única maneira, agora eu tenho 4, 5 maneiras de fazer a partir da variabilidade, da variedade de instrumentais que eu tenho. Eu tenho que estar treinado para todas essas maneiras e saber identificar em qual situação eu vou usar esse equipamento, aquele equipamento, essa tecnologia mais nova, ou ainda vou continuar numa tecnologia mais antiga, dependendo da situação, do estado da doença, do tipo de paciente. Então, você pega todas essas informações que você pode ter acesso por diversas áreas do conhecimento e faz um planejamento para aquele paciente. Exatamente. Para ele vai ser melhor assim. É tudo individualizado. E agora, como cirurgião colorretal, eu queria que o senhor fizesse um exercício de futurologia, mas a gente sabe que esse futuro está indo muito rápido. Isso. De coisas que mudariam a tua prática e fariam com que os seus pacientes tivessem mais qualidade de vida
se essas coisas já existissem? É. Esse exercício de futurologia, ele tem que ser constante. Né? Uhum. Eu sou cirurgião, a base da cirurgia de tratamento do câncer é extirpar. Eu vou lá e removo um órgão. Eu posso remover só um tumor, eu posso remover um órgão inteiro ou vários órgãos ao mesmo tempo. Esse é o meu primeiro objetivo, extirpar a doença. E eu posso proporcionar cura a partir da extirpação daquele órgão. Mas como eu reconstruo? Como eu retomo a função daquele órgão depois de removido? Como eu substituo esse órgão? A gente não tem peça de original reposição. De reposição. Uhum. Mas vamos ter. Vamos ter. Uhum. Há poucas semanas atrás, há poucos dias atrás, nós vimos algum grupo israelense que mostrou um coração totalmente humano e feito em laboratório. Então, esse exercício de futurologia é isso que eu, como cirurgião, espero. Eu preciso remover um pâncreas, eu preciso remover um reto, ou preciso remover o intestino todo desse paciente por uma determinada situação. Ou isso pode ser incompatível com a vida, que vai impossibilitar a minha cirurgia, ou mais frequentemente, o que é o habitual, eu vou causar um impacto enorme na qualidade de vida desse paciente. Qual é a minha perspectiva futura? Que eu encomende um órgão para aquele paciente, feito com células dele mesmo. Eu vou precisar remover o reto, eu encomendo um reto para aquele paciente, feito com células dele mesmo, eu vou remover aquele órgão e substituir por um órgão que eu encomendei de um engenheiro biológico. Essa é a nossa perspectiva futura. E isso acontecendo, a gente resolve até aquele problema da rejeição, né? Porque seria um órgão completamente Exatamente. Feito para aquele paciente. É claro que para o universo dos transplantes, isso vai ser uma revolução fantástica. Uhum. Né? Porque por que tem rejeição? O paciente identifica aquele tecido como um estranho. Mas se eu encomendo um órgão que é feito das próprias células dele com seu próprio DNA, ele não vai reconhecer como um elemento estranho. Até porque essas estruturas, essas armações microscópicas, na verdade não são nem microscópicas, num ambiente menor ainda, elas são biodegradáveis. Né? É só para você montar o órgão, a engenharia mesmo, como se fosse fazer um prédio, só armação para fazer um prédio, eu induzo aquelas células daquele mesmo indivíduo a montar aquele órgão, veja bem, isso é futuro, né? Ninguém faz isso ainda, mas essa é a nossa perspectiva. E a gente não vai ter mais problemas de rejeição. Bom, a gente está fazendo esse exercício de futurologia, né, que se tudo der certo vai ser uma coisa, né, para os próximos tempos, mas eu queria voltar agora para o presente e falar com o Dr. Emanuel que um dos grandes temas do momento, né, que a gente vê discutindo em artigos científicos, até em reportagens nos jornais, é a ligação entre o microbioma do intestino e o câncer colorretal também. É a área de conhecimento do Dr. Samuel. Essa pesquisa foi publicada pelo grupo que você coordena, né? Foi publicada na revista Nature recentemente. Como é que é feita uma pesquisa como essa? E aposto, né, que há convergência para que se chegue a resultados assim tão importantes. Certamente há uma grande convergência e também uma grande necessidade da gente entender melhor o funcionamento do nosso corpo e o impacto que a gente tem de certos hábitos de vida sobre o funcionamento do nosso corpo. Então, nós já discutimos, né, da capacidade de sequenciar o genoma humano. Isso foi fruto de convergência e isso permitiu que outros genomas também fossem sequenciados, inclusive das bactérias, fungos, parasitas, diversos organismos que vivem no nosso corpo. A imensa maioria deles é extremamente benéfica. Ela protege o nosso corpo de colonização de organismos que são nocivos, dá um equilíbrio imunológico de resposta para a gente não ter coisas exacerbadas como alergia, como eventualmente diabetes, como obesidade, que aparentemente tudo está ligado com a composição da nossa microbiota. Esse estudo particular que você mencionou, nós avaliamos quase 1000 amostras de diversos lugares do mundo, chegando a um painel de bactérias que permite diagnosticar o câncer com um grau bastante elevado de precisão. Isso, obviamente, tem o seu impacto no diagnóstico, por ser menos invasivo, por ser mais preciso, por ser bastante rápido, daqui a pouco talvez até com um custo bem menor, já que as tecnologias todas avançam, né? Mas, além disso, permite a gente questionar por que aquelas bactérias estão ali. E nós fizemos exatamente esse questionamento, e obviamente uma presença de um dado organismo depende de um alimento que aquele organismo se beneficie e consiga gerar energia a partir dele. As bactérias que nós vimos que predominam no intestino de pessoas que têm câncer colorretal são bactérias capazes de utilizar a carne vermelha, principalmente, e gorduras como fonte de energia. Então, elas carregam nos seus genomas enzimas capazes de quebrar isso e gerar compostos que são tanto carcinogênicos como
fonte de energia para essas bactérias. Ou seja, a gente mostra mais uma vez esse link de consumo de carne vermelha e de redução de consumo de plantas, de fibras principalmente, que tem um papel protetor extremamente importante. Então, com isso, obviamente a gente tem ainda que expandir esse estudo todo para colocar isso na prática clínica, para diagnóstico, mas a gente pode adaptar esse estudo também buscando uma base muito racional de como deveria ser a nossa dieta. Hoje a gente não pratica exercício físico mais, como nossos ancestrais praticavam. A gente tem produtos extremamente industrializados, com compostos extremamente danosos para a nossa saúde, e que a gente está ingerindo continuamente, talvez até de um modo pouco responsável, por não saber a consequência que isso tem no nosso corpo. E a gente vê cada vez mais que isso é danoso e que a gente pode reverter, a gente pode ter hábitos mais saudáveis, principalmente redução de carne bovina e de gordura e aumento de consumo de fibras. Isso tudo vai beneficiar bactérias benéficas, que vai levar a uma redução da incidência desses tumores. Então, são coisas já a caminho de comprovação, né? Sim, a gente já tem uma comprovação com N amostral bastante grande, mas é caminho de serem implementadas mesmo. É muito importante a gente estar discutindo a importância da ciência, a importância de gerar ciência no nosso país, na nossa população, com a nossa dieta. Ninguém vai fazer isso para a gente. Isso depende de pesquisas feitas no Brasil. E nesse momento a gente está fazendo essas pesquisas com o objetivo muito claro de traduzir isso para a população da maneira mais rápida e efetiva possível. Porque a gente vai conseguir, sim, salvar vidas dessa maneira. Doutora Solange, eu queria falar um pouquinho sobre esses tratamentos de câncer que são conhecidos. A senhora falou da imunoterapia, tem a quimioterapia e a radioterapia, né? Quando a gente fala de um tratamento mais personalizado do paciente, o que muda? Como que a gente usa esses tratamentos que já são tão conhecidos, né? O que que a gente faz? A gente prescreve mais, prescreve menos, em momentos diferentes? Como é que você consegue, enquanto médica, tirar proveito dessa informação toda que tem sido criada no tratamento dos pacientes? Isso, o objetivo cada vez mais é você adequar o tamanho do tratamento à necessidade daquele paciente. Então, da mesma forma que a gente não quer ter um subtratamento, não quer que falte tratamento para ter aquela cura, a gente quer evitar o máximo possível ter um super tratamento, aumentando toxicidade e não interferindo na eficiência. Então, dar o tamanho certo de tratamento para aquela necessidade. E isso vem, essa convergência, na verdade, vem dessa experiência. Então, por exemplo, falando especificamente dos tumores de mama. A cirurgia que era a cirurgia padrão, que é a mastectomia, ela foi gradativamente substituída por uma cirurgia parcial. Muitas vezes, até antes do cirurgião atuar, entrava o oncologista clínico fazendo, por exemplo, uma quimioterapia para que aquela lesão reduzisse e pudesse ser feita uma cirurgia conservadora. Hoje a gente tem uma situação com o uso de terapias-alvo, com o melhor conhecimento dos múltiplos subtipos de câncer de mama, em que você pode chegar no momento cirúrgico sem nenhum tumor viável. E isso tem uma importância prognóstica muito importante. A gente sabe que essa paciente vai ter uma evolução melhor. Quando ela não tem essa resposta completa, a gente pode intensificar o tratamento depois. Então, a gente vai modulando a intensidade do tratamento à necessidade daquela paciente. Era muito comum, há um tempo atrás, sempre se fazer uma amostragem dos linfonodos da axila, o que podia gerar um risco maior de inchaço no braço e tal. Hoje em dia, a gente tem como, inclusive, reduzir não só a cirurgia de mama, como se reduzir a cirurgia da axila. A radioterapia, que quando indicada era feita por 5 semanas, 25 aplicações, a paciente precisando ir todo dia ao hospital, em muitas situações hoje ela pode ser feita no momento cirúrgico, numa única aplicação, e isso ser de uma facilidade muito grande para a paciente e para o sistema de saúde como um todo. Isso são coisas que a gente já tem incorporadas no dia a dia. O que que a gente tem vindo por aí? A gente tem vindo por aí cada vez mais a questão de reduzir ainda mais a retirada de tumores, então a possibilidade eventual de fazer uma ablação desse tumor, colocar uma agulha e por aquecimento, por ultrassom ou por crioterapia congelar esse tumor sem a necessidade de cirurgia. A gente cada vez mais usa
as informações que vêm da bancada para tomar condutas em termos de tratamento. Então, a gente sabe hoje que, por exemplo, pacientes que têm um infiltrado inflamatório, que têm um tumor muito imunogênico, talvez elas precisem ser tratadas de uma forma diferente das que não têm essa característica, mesmo que tenham um tamanho de tumor e um subtipo igual. Então, cada vez mais, a gente vai personalizando esse tratamento e mudando a abordagem que essas pacientes têm que ter para obter uma excelente resposta com um mínimo de toxicidade. Agora eu queria falar com vocês sobre o congresso, né? Que vai ser apresentado, o que mais chamou a atenção de vocês nesses 3 dias aqui em São Paulo? Queria começar com o Dr. Emanuel. Acho que a gente vai ter um aspecto bastante forte de inteligência artificial, de como isso está mudando a prática clínica e como isso está mudando, inclusive, a prática de pesquisa também. A questão de imunoterapias, a gente vai ter vários especialistas também que estão abordando esse tema, que é um tema extremamente importante e do momento, foi o último prêmio Nobel de Medicina, inclusive, né? Uhum. A questão de microbiota também vai ser bastante abordada, isso tratando mais da medicina, da pesquisa translacional, né? Em aspectos clínicos, talvez vocês possam adicionar. E eu acho que, também, né? Embora a gente tenha todo esse repertório, uma das coisas mais importantes para mim do Congresso Next Frontiers é fazer essa ponte entre o que existe de coisas para acontecer e transformar isso no que você já pode utilizar para o paciente. Então, essa ponte eu acho que é o importantíssimo para o Next Frontiers. Ele não é um congresso de revisão, ele é um congresso de progressão, de fronteira, de progressão. E os pacientes, eles são muito antenados, né? Eles sabem que essas coisas estão acontecendo e eles querem ter acesso a elas, né? E você, doutor Samuel? Nós cirurgiões estamos bastante entusiasmados com a discussão em cima de navegação e cirurgia. E o uso mais seletivo dessas novas plataformas robóticas. Alguns colegas de fora que vêm falar no congresso, a gente vem com uma expectativa muito grande em relação a isso. Você, durante uma cirurgia, usando uma nova tecnologia, uma plataforma robótica, por exemplo, você não depender só do que você está vendo. Você ter acoplado ali, por exemplo, dados da ressonância magnética do paciente, e eu estou indo em cima de uma estrutura e a ressonância da minha vida, cuidado, tem um vaso sanguíneo atrás. Eu não estou vendo, mas eu tenho uma navegação que me avisa que tem uma estrutura nobre por trás, porque ele está alimentado com uma informação que veio do seu exame de imagem. Isso é fantástico, nós temos algumas perspectivas aí em relação a isso, já para um curto prazo. Bom, agora para encerrar, que a gente já está no finalzinho, para os três também, eu queria saber qual é o futuro da oncologia na visão de vocês? Acho que o futuro da oncologia vai ser uma oncologia mais barata, vai ser uma oncologia mais rápida em termos de detecção mais precoce do tumor e mais personalizada, sim, para a gente fazer um tratamento adequado, para a gente fazer uma cirurgia adequada. Cada vez mais tecnologias novas estão vindo, nós estamos estudando, por exemplo, capacidade de fazer diagnóstico como uma espécie de bafômetro, você sopra ali e com nanosensores você detecta a presença do tumor com uma sensibilidade bastante alta. Então estão vindo muitas coisas novas por aí, acho que o futuro da oncologia é bastante promissor e bastante otimista, para a gente ter o câncer como uma doença crônica, tratável, mas que a gente vai conviver muito bem com ela, ou talvez sem ela, inclusive, em algumas situações. Doutora? Eu acho que nesse ponto entra realmente a missão do AC Camargo Cancer Center, que coloca o paciente no centro de estudo. Então, o foco de toda essa convergência tem que ser o paciente. Então, é essa questão de tratar a doença, tratar da melhor forma e num ponto futuro. Esse paciente tratado e curado, ele tem que ser adequadamente reinserido na sociedade. Ele tem que, todo esse tratamento tem que dar a ele a capacidade que ele continue a sua vida da melhor forma possível. E que essa reinserção social, que é um ponto bastante importante também, aconteça e que a gente chame para essa convergência os profissionais das ciências humanas que precisam estar junto nesse processo. Né? O tratamento não é só curar o câncer, o tratamento é o processo todo. Um pouquinho, muito parecido com a linha da Solange, a nossa perspectiva é que os nossos tratamentos tenham menos impacto na qualidade de vida dos nossos pacientes. Que as cirurgias que eu faça tragam menos sofrimento em longo prazo. Né? A gente consegue cura, sim, a gente está aumentando cada vez mais as taxas de cura, mas ainda, muitas vezes, as pessoas pagam um preço caro ainda por essa cura. E o que a gente espera do futuro é que esse preço que as pessoas pagam para a sua cura seja cada vez menor.
Tomara, né? Eu queria agradecer a presença aqui na TV Estadão do Dr. Samuel, que falou agora com a gente, cirurgião oncológico e head do Departamento de Tumores Coloretais do AC Camargo Cancer Center. Também a doutora Solange Sanches, oncologista clínica e vice-líder do Centro de Referência de Tumores da Mama, e o doutor Emanuel Dias Neto, head do Grupo de Pesquisa em Genômica Médica. E obrigada a você que participou com a gente dessa transmissão. Até a próxima.